я закрутивший это все. Я поднимаю и опускаю все на своем пути. Ничто меня не остановит. Деревья, воздух, песок. Все подвластно мне. Закрутивший это все. Ос! Туфельки Дороти! Estamos tristes, despertamos a fúria do deus Ciclone, um sátiro, metade homem, metade bicho, que vem soprar tudo em nossa volta. E a única salvação é se entregar ao vento e ir para além do arco-íris. Então, nossa, olha! Ai, meu Deus! Meu coração tá batendo tão forte que eu mal consigo respirar. Ela te machucou. Ela tentou, não tentou? Ai, Totó, ela deve ser a velha mais malvada que já existiu. Vamos contar pro tio Harry e pra tia Emma, eles vão dar um jeito nela. Vamos, Totó? Senhorita Gold fez com o Totó. Ela Dorothy, pegou... por favor, a gente tá tentando contar. Mas ela bateu neles. Agora não dá, querida. Essa chocadeira velha enguiçou e a gente pode perder uma porção de pintinho. Mas, tia, a senhorita Gold bateu nas costas do Totó com um ancinho. Só porque ela disse que ele se mete no jardim dela e fica todo dia correndo atrás daquele gato velho. Dorothy, por favor, 66. Mas ele não faz isso todo dia. 67. E de qualquer forma, ele não consegue pegar o gato dela. Agora ela diz... Dorothy, agora não. Onde eu parei? Tio Harry, você não pode fazer alguma coisa? Eu já estou fazendo alguma coisa, meu bem, então é só não atrapalhar. 69. Aqui tem 69. Agora, você me diz quem foi o gênio que sugeriu da gente logo empurrando a carroça antes de botar a quarta roda. Fica menos pesado sem uma roda. Ai. Faz sentido, não faz? Fazendo ou não fazendo sentido, quando eu levantar o eixo, vocês enfiam essa roda aí. Zeke, Hickory, vocês sabem o que a senhorita Gold fez com o Totó? Eu juro que eles fizeram essa roda menor que a do outro lado, hein? Ela tentou matar o Totó. Maior ou menor, enfia ela aí. Antes que esse peso arranque os meus braços. Eu não sou uma estátua, sabia? Não sou de ferro, não. Ai, por que ninguém me ouve? Vocês não ligam pro Totó? Ai, você pegou meu dedo! O que eu vou fazer pra me livrar daquela velha Hunt? Só porque o Totó corre atrás do gato velho dela. Dorothy, você não tá usando a cabeça pra tratar a senhorita Gold. Você não tem cérebro? É claro que eu tenho cérebro. Então por que você não usa? Olha só, faz assim. Quando você vier pra casa, você não passa na frente da casa dela e pronto. Daí o Totó não vai entrar no jardim e você...
Não se mete em encrenca, entendeu? Deixem de ficar encostados aí, vão tirar essa tralha da carroça. A gente tem que pegar um monte de lenha antes do tempo virar. Sim, senhor, seu Gale. Zeke, o que é que eu faço? O que você faz? Pra começar, garota, não deixa aquela bruxa velha Gotcha te assustar. Ela não mete medo em ninguém. Você só precisa encarar ela. Ser um pouco corajosa, durona. Eu não tenho medo dela. Era isso que eu queria ouvir, Dorothy. Vamos lá, cabeça erguida, peito estufado. E da próxima vez que ela ficar grasnando que nem uma gansa velha, você vai direto pra cima e cospe no olho dela. Era isso que eu faria. Você faria isso mesmo? Ah, claro que eu faria. Guarda isso pra sua vida, garota. Fala as coisas na cara das pessoas e você não vai ter mais medo de nada, nem de ninguém. Zeke, você tá bem? O que, que vocês querem? Matar alguém? Ninguém trabalha aqui, não? A gente tava só se divertindo um pouco, dona Gale. Fazenda não é lugar de diversão. Você quer diversão? Vai trabalhar no circo. Pega aí, ô palhaço. Não dá pra trabalhar de barriga vazia. Vai no biscoito. Opa, dona Gale. Acabei de assar. Obrigado, hein? Tá gostoso, hein? Não precisa sentar pra comer. Vocês, arrumem logo aquela carroça. E você, Zeke, vai alimentar aqueles porcos antes que eles fiquem anêmicos. Porcos, dona Gale? Se a Emma é sério, sabe que a senhorita Gault disse que ia fazer com o Totó? Dorothy, meu bem, para de fantasiar. Você vive se preocupando por nada. Puxa. Agora vê se nos ajuda, pelo menos hoje, arruma um lugar onde não haja encrenca pra você. Um lugar onde não tem encrenca. Será que existe um lugar assim, Totó? Tem que existir, né? Mas eu aposto que não é o lugar que dá pra chegar de trem ou de barco. É longe, muito longe. Atrás da lua, depois da chuva. Se o mundo é só um lugar sem graça, onde o tempo passa devagar, sei que existe um lugar melhor. Se a chuva insiste em não parar, tem um mundo de outra cor, bem ali depois do sol, logo atrás daquela flor. Arco-íris vai guardar.
senhor que está ciscando aí no celeiro? Eu nunca cisquei na minha vida, senhorita Gault, e não vou começar agora. Pois eu quero conversar agora mesmo com o senhor e sua mulher, é sobre Dorothy. Dorothy, o que foi que a Dorothy fez? O que foi que a Dorothy fez? Estou quase mancando por causa da mordida na minha perna. A Dorothy mordeu a senhorita? Não, o cachorro dela, né? A Dorothy mordeu o cachorro dela? Ai, senhorita Gault, boa tarde. Eu acabei de fazer um prato de biscoito. Se a não, senhorita não, muito quiser... obrigada. Não tenho menor apetite, dona Gale. Aliás, ainda estou tão abalada por causa do ataque do cão feroz da sua sobrinha que talvez nunca mais eu venha comer na minha vida. Ai, que horror. Se não comer, vai definhar. Eu detestaria ver a senhorita ir desaparecendo aos poucos. Dorothy, quer trazer o Totó aqui um minuto? Eu estou certa de que se a Dorothy aborreceu, de algum jeito ela vai se desculpar. Desculpa já não basta, dona Gale. É por isso que eu fiz questão de dar uma queixa formal ao xerife do condado. E ele estava sóbrio? Dorothy, a senhorita Gault aqui parece estar muito aborrecida. Então você vai e pede desculpas para ela agora. Esse cachorro é uma ameaça à comunidade. Isso não é verdade. E como num ato de serviço público, minha jovem, eu mesma faço questão de entregá-lo ao xerife e me certificar de que ele seja destruído. Destruído? Aham. O Totó? Você não pode fazer isso, não pode! Tio Harry, tia Em, vocês não vão deixar, vão? Claro que não, não é? Por favor, tia Em, o Totó não fez de propósito. Ele não sabia que estava fazendo nada de errado. Sou eu que tenho que ser castigada, você pode me mandar pra cama sem jantar. A senhorita vê como a criança tá chateada. Eu tenho certeza de que se a Dorothy te prometer que não vai mais passar perto da sua casa... Se vocês não me entregarem esse cachorro agora mesmo, eu vou mover uma ação de danos morais que vai fazer com que vocês percam toda essa fazenda. Existe uma lei que protege as pessoas contra cães que mordem. E se ela andar com ele sempre na coleira? Ele é tão mansinho. Com gente mansa, claro. Mansa. Com a graça. Isso é o xerife quem vai decidir. Aqui está a ordem que me autoriza a levar o cão, a não ser que vocês queiram ficar contra a lei. Aí é com vocês. É. O que está dizendo aí? É o que ela disse. Você tem que entregar o cachorro, Dorothy. Não. Eu não vou deixar você pegar ele. Não vou, não, Dorothy. Não podemos ir contra a lei. Eu sinto muito, mas o pobre Totó vai ter que ir. Não, tia Amy, por favor. Ai, querida, por favor. Você já ouviu a sua tia? Eu vou levar essa besta fera ali dentro. Pra garantir que ele não me morda de novo, vou colocar ele dentro da não! caixa de... Eu não vou deixar você pegar ele! Isso? Vai embora, você! Então eu mesma vou te morder! Você é uma bruxa velha! Que isso, gente? Agora eu entendi a personalidade do cachorro. Por favor, a senhora não segura essa menina que não sou vacinada contra a criança, não, hein? Você não deve ir contra a lei, Dorothy. Algumas coisas são maiores do que todos nós. Entrega o Totó, Dorothy. Não, tio Harry. Por favor. Por favor. Dorothy. Põe ele na cesta. Isso mesmo. Põe dentro da cesta. E tafule a cabeça dele pra dentro, que eu não quero estar pedalando com aquela cabecinha atrás assim, balançando, ó, podendo me morder a qualquer momento. Ah, Totó. Vem cá, querida. O meu amor não chora. Dona Mira Gault, só porque você é dona de metade da cidade não significa que você pode mandar em todos nós. Já faz 23 anos que eu estou querendo dizer o que eu penso de você. E agora, sua vaca! Oi? Nível? Nível? Vem nível, sobe nível. Bem, como eu sou uma cristã, eu não posso dizer. Bem, mas eu posso. Se não quiser ouvir, é melhor sair daqui pedalando e tirar esse nariz verruguento das minhas terras. Eu não costumo deixar passar em branco esse tipo de conversa. E é bom que o senhor saiba que eu tenho amigos poderosos. Ah, então monta nessa sua vassoura e vai voando atrás deles. Com a graça. Seu palhaço. Eu vou embora, mas só porque eu tenho pilates, senão não ia não. Vocês ainda não prenderam o cavalo na carroça? Já está quase pronto, seu quase Harry. Quase não serve. Terminem logo esse serviço que já está escurecendo. Vem pra dentro, meu bem. Eu não vou a lugar nenhum com você. Se você gostasse mesmo de mim, você não ia deixar ela levar o Totó? Agora, tia, ela tinha autorização do xerife. Você queria que eu fizesse o quê? Que eu desaparecesse com aquele papel, com uma varinha de condão. Vocês podiam pelo menos ter tentado. E você ficou aí
aí parado, como se fosse um bicho empalhado. Eu não sabia o que fazer, Dorothy. Desculpa. Uma velha malvada e você ficou com medo dela. Dorothy, não me cabia interferir. Eu sou e você apenas... é o pior de todos. Eu? Você não deixou o doutor fugir. Eu odeio vocês. Ai, não fala assim, Dorothy. Você me faz sentir horrível por dentro. Como se estivessem arrancando meu coração. Eu não quero saber. Eu nunca mais na minha vida vou querer ver nenhum de vocês. Nunca mais. Nunca mais. Era o único amigo que eu tinha no mundo. Agora não tenho mais ninguém para brincar nem para falar. E nunca mais na minha vida eu vou ver ele. Totó? Totó! Totó, meu amor, você voltou. Você fugiu daquela nariguda horrível. Você é um cachorrinho muito esperto. Mas olha, capaz de voltar, não é? A gente tem que sair daqui. A gente tem que fugir. Só precisamos de comida pra mim e um osso pra você. E vamos pra bem longe daqui. E nunca mais, nunca mais a gente volta. Cachorro! Cachorrinho! Vem cá, coisa linda! Pegar as cabeças desse cachorro, eu vou pisar e vou fazer assim, ó. Na hora que ele chegar, ele... Ui! Eu lhe pedi que saísse das minhas terras, senhorita Gaut. Eu saí, mas o cachorro fugiu. É, vai ver, ele não gostou da sua companhia. Ah, não me interessa. Onde estiver a menina, lá estará o cachorro. Por favor, traga essa menina até aqui. Vamos. Ai, que dor horrível. Você não desiste, não é? Não, não desisto. Anda. Ai. A senhorita não estava mancando da outra perna? É porque o cachorro mordeu uma e bateu com o rabo na outra. Agora eu já não sei mais qual está doendo. As duas estão doendo muito. Dorothy! Dorothy! Henry! Ela não está em casa. E aquele prato de biscoito sumiu. E também sumiu meu porta-retrato que fica em cima da lareira. Pelo que eu vejo, então, nós temos uma pilantra fujona. Se eu encontrar essa menina na estrada, darei àquele cachorro um devido fim. Procurar nos fundos. Ela deve estar nos fundos. Dorothy! Dorothy! Quem sabe, de repente, com mais um cachorro quente, eu vá me apanturrar. Lá, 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 lá. Temos hóspedes hoje? Quem seria você? Eu não, sou. Não. Não me diga. Você veio fazer uma visita. Não, não. Você está viajando incógnita. Não, também não. Você está fugindo? Eu tô sim. Como é que você adivinhou? Ora, o professor Marvel não adivinha. Ele sabe tudo. Aliás, que eu sei tudo, me diga. Por que é que você está fugindo? Ah, porque assim... Não, não, não me diga. Eles não te prezam em casa. Não te consideram. Você quer conhecer novos horizontes, novas cidades, novos oceanos. Gente, você consegue ler dentro de mim. É, meu ofício, minha missão. Será que seu cachorrinho aí, o Totó, depois vai querer um pedacinho de salsicha? Como é que você sabe que o nome dele é Totó? Bom, Totó... Bom, Totó estava na cara, né, minha filha? É, mas não se preocupe, não. Depois ele pode se servir quando ele quiser. Porque cachorros quentes e cachorros frios, eles se entendem muito bem. Bem, voltemos à nossa conversa. Onde é que nós estávamos mesmo? Ai, por favor, professor. Será que a gente não pode ir com o senhor e conhecer a Europa? Como é que você sabe que eu já estive na Europa? Ah, tá escrito na carroça, é verdade. Bem, de qualquer maneira, eu não tomo nenhuma decisão sem antes consultar minha bola de cristal. Acomode-se, por favor. Acomode o Totó. Enquanto eu me preparo. Para esse evento. Isso, coloco o turbante. E assim que eu coloco esse turbante, Atranes, que atranha. Yeah.
Spranje ga vanja. Stolichnoya Kaipirovska. O que é isso? É o turbante que é russo. Pertenceu a Rasputin. E então, como num passe de mágica, eu faço surgir do nada essa autêntica, maravilhosa, genuína bola de cristal. Nossa! É, que pertenceu aos sacerdotes de Ísis e Osíris no Egito dos antigos faraós, onde Cleópatra, ou Cleopatra, viu surgir pela primeira vez Julius Caesar e Mark Antony. Marco Antônio e Júlio César, você entendeu? Pois é, segura um pouquinho, você vai me ajudar a fazer uma conexão com o infinito. Ok? Fecha os olhos, lindos olhos, aliás. Vamos ver, com licença, Totó. Conexão estabelecida. Muito bem, pode abrir os olhos e vamos contemplar a bola de cristal. O que vejo? O quê? Eu vejo uma casa no campo. Com uma cerquinha branca em volta, sim. É a nossa fazenda. Exatamente. Vejo também uma senhora com um vestido de bolinhas azuis e um semblante muito preocupado. É a tia Emma. Emily, é o nome dela, eu sabia, claro. É isso mesmo. Isso mesmo. O que ela está fazendo? Bem, ela está chorando. Alguém a magoou. Alguém despedaçou o coração dela. E por que alguém faria isso? Bem, não sei, mas é alguém a quem ela ama muito. Alguém para quem ela foi muito bondosa. Alguém de quem ela cuidou com muito carinho enquanto esteve doente. Uma vez eu tive sarampo e ela ficou cuidando de mim o tempo todo. Aham! Mas isso foi há muito tempo. Agora ela não liga mais pra mim, eu não ligo mais pra ela. Não é nada disso que diz a bola de cristal. Eles iam matar o Totó e ela não fez nada. Bem, não é nada disso que eu vejo na bola. Eu vejo a senhora que acha que fez tudo o que era possível e que agora sente terrivelmente a sua ausência. E o que ela está fazendo agora? Bem, ela está... ela está com a mão no coração. Ela está caindo na cama. Ai, não! O que tem de errado com ela? Bem, agora não dá. Porque a bola de cristal pifou. O senhor não acha que ela pode estar doente de verdade, acha? Bom, na verdade, ai, meu Deus, eu preciso voltar para casa agora mesmo. Vem, doutor. Peraí. Mas você não ia fazer o resto dessa viagem comigo? Não, não, não posso. Eu preciso ver como está a tia Emma. Tchau, professor Marvel. Muito obrigada. É? Tchau, então. Bom, então, agora é conseguir um lugar para brigar, Rafa. Porque parece que vem aí uma chuva muito forte. Uma grande tempestade. Engraçaram minha bola de cristal ali, não me avisou de nada disso. Pobre criança, tomara que ela chegue bem em casa. Закрутивши это все, отправил этот дом в страну Ов. Угол, железо, тигр. Баба Яга. Hickory, droga! Hickory! É o furacão!
É o tornado, seu Henry, ele está vindo! E vem bem em nossa direção! Da última vez que veio assim, arrancou o botão de estábulo e botou uma vaca sentada em cima do poste! Eu já soltei os cavalos, seu Henry! Muito bom! Dorothy! Dorothy! Você ainda não encontrou ela! Ela sai fora dessa tempestade! Dorothy! O tornado está chegando muito perto do dragão! Vamos depressa, todos para dentro do abrigo e vamos fechar as portas! Não podemos deixar lá em fora! Não há nada que possamos fazer! Só rezar por todos nós, vamos! Rápido! Vamos, rápido! Rápido! Vamos, acenda o lampião! Isso, olha a cabeça! Muito bem! Tia Em! Tia Em! Tio Harry, abram a porta! Me deixem entrar, por favor! Alguém abre a porta! Socorro! O que, que a gente faz agora, Totó? Não! Entra, Totó! Fica aí! Ele está chegando cada vez mais perto. Socorro! Tia Em! Tio Harry! Zig! Não! Olha! E a nossa vaca? Ela está voando! Ah! Está tudo voando, Totó! O que a gente vai fazer agora? O que a gente faz? Por favor, alguém me ajuda! Não! Olha, Totó! É a senhorita Gold! Ela está seguindo você até aqui! Socorro! A gente está no olho do furacão, Totó! Acho que a gente passou do arco-íris. Vem! Olha isso!
mais no Kansas. Você é uma bruxa boa ou uma bruxa má? Quem, eu? Uhum. Não, eu não sou bruxa, eu sou a Dorothy do Kansas. Ah, bom. Então essa coisa é a bruxa. O Totó? Não, o Totó é meu cachorro. Bom, minha filha, então agora eu que não estou entendendo nada. Os Munchkins me chamaram aqui porque uma nova bruxa tinha acabado de jogar uma casa em cima da cabeça da bruxa má do leste. E aí está a casa, e aí está você, e aquelas pernas. Foi tudo o que restou da bruxa má do leste. Então, Dorothy do Kansas, o que os Munchkins querem saber é: você é uma bruxa boa ou uma bruxa má? Mas eu já te falei, eu não sou bruxa nenhuma. Toda bruxa é velha e feia. O que é isso? São os Munchkins. Eles estão rindo porque eu sou uma bruxa. Então você acabou de me chamar de velha e feia. Eu sou Glinda, a bruxa boa do norte. Você é bruxa? Aham. Ai, me desculpa. É que eu nunca tinha ouvido falar de uma bruxa bonita. Ah, não, querida. Só as bruxas más é que são feias. Os Munchkins estão felizes porque você os libertou da bruxa má do leste. Mas o que é Munchkin? Munchkin é uma gente bem pequena que vive nessa terra. Eles são bem pequenininhos e têm um pé grande. Aqui é a Munchkinlândia, o país deles. E você agora é a heroína nacional deles, querida. Eu? Sim. Tá tudo bem, pessoal. Vocês podem sair e agradecer a ela. Vamos, saiam. Ai, que fofos. Ah. Olá. Munchkinlândia, a cidade no país de ouro.
Eu sou o prefeito e digo então que a bruxa levou um safanão fatal. Fatal? Final! Final! E agora já ela tá totalmente, realmente, moralmente, simplesmente, sem mais mente, ela já morreu! Faleceu! Sou médico legista e sei se alguém tá morto eu já direi. E essa aqui não só morreu, mas quase já. Apodreceu. Meus amigos, este é um dia de independência para todos os mantiques e seus descendentes. E alguém aqui tem descendente? Eu, Sagitário com a lã em Libra. Muito bem, muito bem. Que se espalhe a boa nova. A bruxa má do leste finalmente morreu. Coroa ou vestido? O que é isso, gente? Coisa over. Ih!
Os sapatinhos vermelhos! Menina, você mesmo com essa cara de frango desossado acabou me prestando um grandíssimo favor, porque agora eu vou calçar os sapatinhos vermelhos que vão tornar meu poder maior do que nunca! Cadê o sapato vermelho? Cadê o sapato vermelho que tava ali, Glinda? Cadê? Onde é que você enfiou? Cadê os sapatos vermelhos? Veja você mesma! Venha cá, Dorothy. Devolve o sapato vermelho agora! Devolve! Tarde demais! Ali estão e ali ficarão! Não estou falando com vocês, estou falando com a Anuncimento. O papo é reto, a besta tá fora, fica na tua! Me dá esse sapato vermelho agora! Este sapato não serve pra você pra nada! Só quem sabe usar este sapato sou eu! Estou pedindo com educação! Tira esse sapato vermelho, sua nojenta! Dorothy, não tira. Cuida bem deles. A mágica desses sapatos deve ser muito poderosa, senão essa monstra verde não ia querer tanto ficar com eles. Olha só, Glinda, vou te falar uma coisa. Se você continuar se metendo, eu vou te bater com frango vivo até o bico dele acabar com todo o teu nariz operado. Isso aí, operação, ela era assim. Nossa, que medo! Conversa, fiada, você não tem poder nenhum enquanto eu tô aqui. Agora vai embora. Vai, antes que alguém jogue uma casa em cima da sua cabeça também. Joga na Juna, Tebia Bruxo! Glinda, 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 maravilhosa, ouvi tudo. Ó, vocês estão tudo ferrado comigo, hein? Marquei a cara de todos vocês. E é fácil, porque vocês são tudo igual? Acabou. Não costumo deixar passar em branco esse tipo de conversa. Eu vou embora, mas vou embora porque eu tô afim. Agora, quanto a você aí, ô mal vestidinha, pode ser que agora eu não consiga cuidar de você como eu gostaria, mas depois de um tempo devido de luto, porque você deixou uma casa cair em cima da cabeça da minha irmã, nunca vi isso na minha vida, tem mais de 1000 anos, nunca vi isso que eu tô dizendo. Dá 2 minutos pra mim que eu já me recupero. Depois de um tempo devido de luto, eu vou conseguir esse sapato de novo e vou atrás de você. Minha vingança vai ser maior ainda. Portanto, tenta ficar fora do meu caminho. Se você não conseguir, pelo menos... Dá licença, eu tô falando com ela. Você tá fazendo curso de goleira? Dá licença. Entendeu? Pelo menos tenta. Pelo menos tenta, porque eu te garanto que eu ainda vou pegar você e esse demônio da Tasmânia aí na coleira. Tá? E quanto a vocês... Amanhã tô voltando aqui com latas e latas de tinta amarela pra jogar em cima de vocês, vocês vão ficar tudo verde. Aí vocês vão ver quem é que manda no pedaço. Vocês vão dizer, a bruxa má, ela é bruxa má. E eu vou levar toda a culpa. A bruxa má é má, a bruxa má do oeste, a bruxa má! Ah, só pra dar atenção, adoro assustar se a gente baixa. Tá tudo bem, pessoal. Vocês podem relaxar. Ela já foi embora. Eu sei, querido, mas já passou. Ah, cheiro de enxofre. Dorothy do Kansas, eu receio que você tenha feito uma inimiga muito perigosa à bruxa má do oeste. Quanto mais cedo você sair de Oz, com mais segurança você poderá dormir, minha querida. Mas eu faria qualquer coisa pra sair logo de Oz. A minha tia Anne tá sentindo a minha falta. Ela pode até estar doente. Mas qual o caminho de volta para Kansas? Eu não sei voltar. Bom, a única pessoa que poderia saber seria o grande e maravilhoso, o Mágico de Oz, o próprio. O Mágico não é? De Oz? Sim. E ele é bom ou mal? Ah, ele é muito bom. Mas é muito misterioso também. Ele mora na cidade das Esmeraldas, que fica bem longe daqui. Você trouxe a sua vassoura? Ah, eu não tenho vassoura. Bom, minha filha, então você vai ter que a pé. Os Munchkins vão te levar com segurança até a fronteira da Munchkinlândia. E lembre-se, Dorothy, nunca tire os sapatos vermelhos, nem por um instante, ou você ficará nas mãos da bruxa má do oeste. Mas por onde é que eu começo? Você começa pelo princípio, passa pelo meio, e quando você chegar ao final, você para. Simples. Tudo que você precisa fazer, Dorothy, é seguir a estrada de tijolos amarelos. Sabrina! Adeus, queridos. Amo todos vocês. E não se esqueça, Dorothy, siga a estrada de tijolos amarelos. Estrada de tijolos amarelos?
segue o tijolo amarelo. Segue o tijolo amarelo aí, ó. Segue o tijolo amarelo, menino. Segue o tijolo amarelo. Segue o tijolo amarelo. Segue o tijolo amarelo. Sempre, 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 sempre o tijolo amarelo. Entende? Então como é que você consegue falar se você não tem um cérebro, hein? Sei lá, mas tem tanta gente que não tem cérebro e fala beça, não é? É, pior que tem sim. Pois é. Você não pode descer? Descer? Não, não. Eu tenho uma estaca aqui enfiada na minha cacunda, tá vendo? Tem algum jeito de eu te ajudar? Bom, eu não sou muito brilhante pra resolver esse tipo de problema, né? Mas se você desentortar o prego daí, quem sabe eu não posso te sabacar daqui. Eu vou tentar. Tá bom. Gente, como é bom ser livre! Cuidado! Eu te assustei! Não, não, eu só pensei que você tinha se machucado. Então eu não te assustei? Não, é claro que não. Pois é! Eu percebi. Ai, sai! Show! Tá vendo só? Eu não consigo espantar nenhum corvo. Olá, vizinho. Ai, essas peixes vêm de quilômetro de distância só pra comer meu mio. Oh, espantalhinho. Ah, e fica rindo da minha cara. Tá vendo? Ai, Diacho. Rato falho, teve um espantalho. Disse assim pro corvo nessa peça: Deus me pôs no peito palha, mas choveu por dentro da cabeça. Disse o corvo: Mais, que diabo você quer com a cabeça? Pra pensar que nem se pensa em chegar a diferença entre os sextos e os aquilos que eu já via. Se eu tivesse alguma coisa aqui, se tivesse alguma coisa ali. Sai! Obrigado. De nada. Eu seria explicativo. Veria algum motivo pro mundo não parar. Eu seria inteligente, muito mais que muita gente com a cabeça pra pensar. Na raiz do meu cabelo, brilhante cerebelo, fervendo até sugar. O melhor argumento, perfeito entendimento, na cabeça pra pensar. Melhor de explicações a todos eu darei. Frente e verso, trás pra frente, eu sempre sei. Falou assim, agora é lei. Cal, cal. Minha massa bem cinzenta, brilhante ferramenta pra tudo consertar.
sempre aqui, trabalhando e as ideias pipocando da cabeça pra pensar. Um espantalho que pensa? Isso seria incrível. Se o nosso espantalho lá no Kansas pudesse fazer isso, os corvos iam morrer de medo dele. Aí eu é! E onde é que fica esse tal de Kansas, hein? Ah, é lá que eu moro. Eu quero tanto voltar pra lá que eu tô indo até a cidade das Esmeraldas pedir ajuda pro mágico de ouro. Você vai falar com o mágico? Uhum. E você acha que se eu for você, esse tal mágico aí, o Diógenes, ele pode arranjar um cérebro pra mim? Isso eu não sei. Mas mesmo se ele não arranjar, pior do que você tá, não vai ficar, né? Isso foi um elogio? Você decide. Eu? Mas olha, tem uma bruxa que tá uma fera comigo e pode acabar sobrando pra você. Uma bruxa que tá uma freira com você? Eu não tenho medo de bruxa, eu não tenho medo de freira, eu não tenho medo de nada! Quer dizer, eu tenho medo de frósforo, assim isso é claro. Eu imagino com essa palha toda. Pois é. Oh, menina, menina, menina! Você acha que você pode me levar com você? Se eu posso. É. Mas é claro que eu posso. É mesmo? Uhum. Milhões de explicações a todos eu darei. Frente e verso, trás pra frente, eu sempre sei. Falou assim. Agora é lei. Não, não. Quantas artes eu faria, mentiras contaria pro povo acreditar. Depois, sem maldade, eu diria que é verdade. Ah, ai, meu Deus, quando eu penso, eu me esqueço que eu não penso com a cabeça pra pensar. Com a cabeça pra pensar. Yeah! Epa, consegui o cérebro, vamos! Tá começando mal, hein? Pois é, mas eu vou melhorar, prometo que vou. Vamos pra Oz? Pra Oz, é! E agora pela estrada, pro mágico mundo de Oz. De lá pra aqui, daqui pra colar, na estrada que leva a Oz. Agora na hora, depois, após que a gente chegar em Oz. Pra nós, pra nós, pra nós, pra nós, pra nós. O mágico vai trabalhar pra nós. Então vai pela estrada, pro mágico mundo de Oz. Tchau, espantalhinho. Ah, eu vou ficar com saudade. Ah, eu também. Eu não, nunca gostei dele mesmo. Ué, por quê? Ah, gente. Não tem a menor mentalidade. Lá, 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 lá. Botaram meu
meu braço, por favor. Au! No cotovelo! Doeu? Não! Foi uma sensação maravilhosa! Eu tava segurando esse machado há uns 300 anos. Gente, como é que você ficou assim? É. Bom, quando eu era de carne e osso, feito você, eu era lenhador. Um belo dia eu tava derrubando uma árvore quando o machado cortou fora minha perna. Felizmente eu conheci um ferreiro ótimo. Ele fez pra mim uma perna nova. De lata. Quase tão boa quanto a velha. Voltei ao trabalho. Dei outra machadada. E perdi a outra perna. O ferreiro fez outra perna pra mim. E lá fui eu trabalhar de novo. Dessa vez, eu cortei fora os meus dois braços. Eu consigo entender como você cortou fora um braço. Mas que braço você usou pra cortar fora o outro braço? O machado estava enfeitiçado pela bruxa má, o Vada do West. Ah, mas é claro, tá vendo, Dorothy? Se eu tivesse um cérebro, eu teria entendido isso sozinho. Mas a última vez que usei o machado foi a pior de tudo aí. Ah, eu não quero nem ouvir. O que aconteceu? Eu me parti ao meio. O ferreiro me arranjou uma cabeça nova. É um corpo novo. Mas quando eu tava voltando pra casa, eu peguei uma tempestade terrível. Enferrujei até ficar durinho. Ai. Nossa, mas que azada desse grama, hein? E desde então, eu estou aqui. Bom, agora você tá perfeito. É. Perfeito? Bate no meu peito se você acha que eu sou perfeito. Pode bater? Bate. Que eco! Tá vazio! O ferreiro esqueceu de me dar um coração. Não tem coração? Não tenho coração. Oh, tadinho. Sou todo oco por dentro. Ai, por favor, não chora, Mendilata. Não. Assim você vai enferrujar de novo. Velho enferrujado, só reclama e chora os quatro ventos. O ferreiro fez meu peito, mas não pôs um coração lá dentro. Lá vem ele com esse sofrimento. Esse peito que é de lata, não ata nem desata, não tem palpitação. Emoções eu teria se por sob a lata fria eu tivesse um coração. Nenhum L sentimento, nem medo, nem tormento habita o meu porão. Eu veria a beleza, nem que fosse na tristeza, se eu tivesse um coração. Olha eu, sonho meu, alguém fala pra mim. Meu amado, meu anel. Eu sinto um tchan. Tchan, tchan. Encharcado de perfume, cenas de ciúme, torrentes de paixão. Namorão, namorico, eu pagava tanto mico se eu tivesse o coração. Thank you.
pois eu teria. Se fosse sob a lata fria, eu veria a beleza, nem que fosse na tristeza. Namorão, namorico, eu pagava tanto mico se eu tivesse. Se tivesse, se tivesse coração. Então, por que que você não vem com a gente para a cidade das Esmeraldas e pede um coração para o mágico de Oz? O mágico? E se ele não quiser me dar nada? Ah, vai dar sim. A gente já vai ter andado muito até chegar lá. Muito? Você acha isso muito, queridinha, mas vocês nem começaram. Você! Ah. Foi você quem enfeitiçou o meu machado! E ele lembrou de mim, não sei como, sou tão discreta. Fui eu sim, e você ficou todo cortadinho, não é? Oi. E agora você quer ajudar esta mocoronga? Se você fizer isso, eu vou te transformar no alicate de unha. E você, espantalho, numa saladinha de alfafa. É, não tenho medo de você, sua mostrenga nariguda descabeluda. Olha, isso só prova que você não tem cérebro. É. Eu vou te dar uma aulinha. Quer brincar com fogo, coisa magra? Ai, socorro, eu tô pegando fogo! Socorro! Pense bem, hein? Ajudar esta mondronga a chegar na cidade das Esmeraldas pode ser a sua última ambição, espantalho, antes do incêndio. E vocês estão a pé, né? Pois eu sou tão boa na vassoura que eu tiro onda, volto até de ré, ó. Eu continuo sem medo dela. Eu vou com a Si. Eu também vou. É. Meninos, vocês são os melhores amigos que eu já tive. E é engraçado, mas eu sinto como se eu já conhecesse vocês antes. Mas de onde? Não importa. O que importa é que agora nós somos amigos de Dorothy. Amigos de Dorothy. Gostei. Pra Oz, é? Pra Oz! E agora pela estrada, pro mágico mundo de Oz. De lá pra aqui, daqui pra colar, na estrada que leva a Oz. Agora na hora, depois, após que a gente chegar, chegar em Oz. Pra nós, pra nós, pra nós, pra nós, pra nós. O mágico vai trabalhar pra nós. Então vem pela estrada, pro mágico mundo de Oz. Nesse mundo. Ai, nem eu. Já pensou se eu tivesse nascido lá? Hoje eu seria o quê? Um bonsai? Ah! Que humilhação, gente. Nada, bonsai, nada, exatamente. Não, não. Bonsai, eu acho tudo menos isso. Bonsai. Eu não gosto dessa floresta. É muito escuro aqui, dá medo. Eu não sinto medo. Mas eu acho que eu tô com medo hoje. Você acha que a gente vai encontrar algum animal selvagem aqui? É bem possível, sabia? Ai. E animal selvagem? Come paia? Alguns, principalmente tigres e ursos e leões. Tigres? Ursos? E leões. Ai. Tigres e ursos e leões. Ai, ai. Tigres e ursos e leões, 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 ai, ai. Tigres e ursos e leões. Covardes! Levantem já pra lutar! Qual dos dois vai ser o primeiro? Ah, eu luto com os dois ao mesmo tempo, se quiserem. Eu luto com vocês com a pata amarrada nas costas. Eu luto com vocês num pé só. Eu luto com vocês de olhos fechados. Ah, me ameaçando com machado, né? Querendo me pegar de surpresa, não é? Faz o seguinte, vai embora, deixa a gente em paz. Assustado? Sim! Tá com medo? Oh! Tá quente aí dentro dessa lata? Ah! Levante já pra lutar, latinha! E você? Eu! Tá se mijando todo? Não tô! Tá com a palha toda molhadinha! Ai, agora você já tá abusando, hein, Leão? Isso! Ai. Vai lá e dá uma lição nele! Por que que você não dá uma lição nele? Porque eu acabei de conhecer ele, isso não se faz. Ah, eu você... também, isso não é justo! Então eu vou pegar você, Bulguento!
Que vergonha! Por que você fez isso? Eu não mordi ele! Não, mas você bem que tentou! Já não chega a ficar chateando um espantalho? Ainda por cima você vai querer machucar um cachorrinho fofo como o meu, Dodô! Mas não precisava me bater, precisava! O meu nariz tá sangrando! Ai, para com isso! Que exagero que você tá fazendo! Você que só ataca os mais fracos, você não passa de um grande covarde! Você tem razão. Eu sou um covarde. Eu não tenho coragem nenhuma, eu me assusto até comigo mesmo. Olha o tamanho das minhas olheiras, eu não durmo uma semana. Mas por que você não tenta contar carneirinhos? Não adianta! Eu morro de medo de carneirinho! Misericórdia, você tá lascado, hein? Ô, Dorothy, você não acha que o trágico de Oz não pode ajudar ele também? Não vejo, por que não? Aí. Por que você não vem com a gente? A gente tá indo encontrar um mágico pra pedir um coração pra ele. E um cérebro pra ele. Eu aposto que ele pode te dar um pouco de coragem também. Mas você não ia ficar com vergonha de ser vista na companhia de um leão? Medroso! Ai, eu morro de vergonha de mim mesmo. Que isso? Menina, você é legal pra caramba. A minha vida é uma barra, sabia? Até minha família me expulsou de casa. Quando eu era filhotinho, fofinho, gente. Eu era muito fofa. Papai me levou para o pico de uma montanha altíssima. Me mostrou a paisagem com a pata e me falou: meu filho, um dia tudo isso vai ser seu. Ah, eu entrei em pânico! Cadê quê? Eu morro de medo de altura, eu faço xixi de pavor. Ai, tem... Para com isso que agora tá tudo certo. O mágico vai dar um jeito em tudo. Bom, a vantagem é que comigo vocês estarão seguros na viagem. Ah, não tá. Ah, é? Por quê? Ninguém sabe de mim. Eu sou medroso, mas no armário... Entende? Então nenhum animal selvagem vai se atrever a chegar perto de mim. Quando Deus, num dia de preguiça, decidiu fazer uma sacanagem. Me criou feroz, felino, mas me fez um bicho sem coragem. E eu me mijo por qualquer bobagem. Nessa vida, minha cara, o povo já repara se a gente não brigar. Eu nasci pra dar medo, mas não tenho nenhum dedo de coragem pra atacar. A plateia não aplaude, se a fúria é meio fraude, se a fera é só chifre. Quem me vê com essa juba, tá querendo ouvir a tuba, mas escuta só flautei. Rapaz, já não há mais motivo pra chorar. Tem um mágico esperando pra ajudar. Eu vou rugir, não vou miar. Miau! Lá no fundo não tem jeito, o gatinho aqui no peito só pensa em ronronar. Lá, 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 lá. Mas se for necessário, eu arrombo meu armário com coragem pra atacar. Eu serei tão valente. Eu serei amor somente. Eu serei inteligente. Quando o mágico de repente inventar uma mágica pra mim, pra mim, pra nós,
Amei! E agora é pé na estrada, pro mágico mundo de Oz. De lá pra aqui, daqui pra colar, na estrada que leva Oz. Agora na hora, depois, após que a gente chegar, chegar em nós. Pra nós, pra nós, pra nós, pra nós, pra nós. O mágico vai trabalhar pra nós. Então é pé na estrada, pro mágico mundo de Oz. Aceitar aplausos, não fiz nada. Eu, hein? Vocês são simpáticos, né? Ai, eu fico impressionada, porque eu acho gente otimista uma coisa tão deprimente. A sorte é que no final eles sempre se dão mal, aí eu adoro. Eu tô numa dúvida, gente, que é que eu não sei o que eu faço. Eu não sei se eu esmago esses quatro como insetos repugnantes, que é o que eles são. Ou então se eu uso um pouco mais da minha criatividade. Eu acho o seguinte, eu posso até esmagar os quatro, mas aí vai fazer uma lambança e eu confesso, sou bruxa, mas sou limpinha. Eu acho que eu devo usar um pouco mais da minha criatividade. Eu tô pensando que tal se eu fizesse alguma coisa envenenada, hein? Isso pra bruxa é uma novidade. Uma coisa envenenada, sou cara de pau, né? De aparência atraente. Ai, de cheiro agradável. Papoulas, papoulas, papoulas! Vai me cobrir, tá louca? A cena é minha. Essa música de Ninar Mortífera vai fazer com que eles durmam pra sempre. E aí, finalmente, os sapatinhos vermelhos serão meus! Ai, essa estrada de tijolos amarelos parece que não acaba nunca. Se você tá cansada, Dorothy, a gente pode pegar um atalho. É, a estrada faz uma curva aí em torno desse campo de palomas. A gente pode atravessar e continuar do outro lado. Adoro! Palomas, ele é louco! Gente, eu nunca vi papoulas tão bonitas. Eu acho que as papoulas são minha flor predileta. Cheiro é tão maravilhoso. E essas vozes? Eu também posso ouvi-las. Parecem ninfas do paraíso. Mas o que está acontecendo? Eu não consigo mais andar. De repente me deu sono. Ué, dê as mãos que a gente leva você puxando. Ai, não, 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 por favor, eu preciso descansar, só ouvir a ti. Quer descansar o quê, Dorothy? A gente precisa continuar. Gostei. Uma sonecuxa. Até que não seria uma má ideia, tendo em vista que eu estou completamente louca, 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 louca. Não começa você também, o peste. São as papoulas. São elas que estão fazendo isso. Que você não começa a chorar, senão você vai enferrujar de novo, hein? É feitiço. É isso. É a bruxa má. O que que a gente vai fazer agora, espetáculo? O que que a gente... Socorro! Socorro! Não adianta você gritar que ninguém vai te ouvir! Socorro! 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 Eu te ouvi, espantalho! E embora eu não possa quebrar o feitiço da bruxa má, talvez eu possa resolver a situação com uma mágica minha. Tá nevando! Gente, esfriou, hein? Ele enferrujou de novo. Passa a lata de óleo depressa. Não tá comigo. Não? Nossa, eu tô sentindo uma coisa estranha. O quê? Um negócio aqui atrás de mim. Que é isso? Eu tava sentado em cima! Meu Deus do céu!
Essas papoulas são poderosíssimas! Eu sentei e nem senti! Ai, meu Deus do céu! Dorothy, você acordou? Esmeraldas, estamos quase lá! Finalmente! Finalmente! Agora será bom tempo, será a noite passou. Agora é sol, são raios de sol. Sabia que seria assim. Ele deve ser mesmo um mágico maravilhoso pra morar numa cidade assim. Então vamos indo? O que, que a gente tá esperando? Pra Oz! Pra Oz! Pra Oz! E agora é pena estrada.
Caio, toca o sino! Avisa que a gente chegou! Tá bom, lá vai! Quem tocou o sino? Quem tocou o sino? Não olhe pra mim! Foi a gente! E o que vocês querem? Mágico! O mágico! Mas ninguém pode ver o grandioso. Ninguém jamais viu o grandioso. Nem eu jamais vi o grandioso. Ué, então como é que você sabe que ele existe? Como eu sei? Eu sei porque... Ah, porque se não existisse um mágico, o que é que vocês estariam fazendo aqui? Ai, por favor, moça, eu preciso ver o mágico. Foi a bruxa boa do norte que me mandou aqui. Você pode provar isso? Ah, é, ela tá usando o sapatinho vermelho que a bruxa deu pra ela. E não é que tá mesmo? O inesperado sempre acontece. Por que não disseram isso logo? Agora o buraco é mais embaixo. Buraco? O que é que ele quis insinuar com o buraco? A sorte é que tem essa porta aí na frente, hein? Ele tá saindo. Oh. Achei essa porta linda. Bem-vindos à cidade das Esmeraldas. Oh, obrigada. Vocês vieram de longe? Ah, de muito longe. Eu garanto, valeu cada passo do caminho. Vocês fazem ideia de como esse lugar é maravilhoso? Eu tô tentando imaginar, cabra, mas eu não tenho cérebro, né? Dizem que eu me apaixonaria por ele se tivesse coração. Eu só sei que aí dentro eu não vou precisar de coragem. Até porque... não tem nada aí pra me assustar, não é? Ou tem? Tem um mundo bem maior, onde o frio não dói e não arde o calor. Quem é mais um, todo mundo tem cor. Cada qual sabe a dor que traz. E não tem ninguém na frente e ninguém se escondendo atrás. E é assim mesmo. E ninguém tão bom, nem ninguém tão mal, pois ninguém é louco e ninguém normal. Todo mundo apenas é, pois a vida é pra viver e só. É o povo soltando a voz. É esse o som que sai daqui. É o mundo feliz de Oz. Có, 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 cri, cri, cri. São os gringos, os carijós, cantando como tudo aqui nesse mundo feliz de Oz. Todo dia é dia pra comemorar. Esse dia é mais um pra gente gargalhar. Deixa soltar! É o povo soltando a voz. É esse o som que sai daqui. É o mundo feliz de Oz. É isso mesmo e muito mais. Quando é que a gente vai ver o mágico? Você vai levar a gente até ele? Ele é agressivo. Não, quer dizer sim, claro. Primeiro vou levar vocês num lugarzinho onde vocês podem se arrumar um pouco. Ah, obrigada. Dar um tapa no visual.
É isso, são que sai daqui, o mundo feliz de hoje. Todo dia é dia pra comemorar. Porque esse dia é mais um pra gente gargalhar. Deixa eu soltar! Vamos todos andando, vamos para casa, eu também vou, vamos. Vamos. Vocês não me ouviram, não? Eu disse vão para casa. Mas é isso que eu tô tentando fazer, moço. É por isso que a gente veio ver o mágico, nós quatro. As ordens são, ninguém pode ver o grandioso, ninguém de jeito nenhum. Ai, mas por favor. Você disse que ia levar a gente até ele. É, eu fiz uns dreads só para esse encontro. Olha que lindo. Ninguém, de jeito nenhum. Ai, você precisa fazer ele entender, Dorothy. Dorothy? Você disse Dorothy? Isso. Dorothy da bruxa? A famosa Dorothy da bruxa. É mesmo, mas aí é diferente. Podem esperar aqui. Vou anunciar vocês. Vocês ouviram isso? Ele vai denunciar a gente! Meu cérebro tá garantido! Praticamente já tô ouvindo meu coração batendo. Eu vou chegar em casa a tempo pro jantar. Dentro de uma hora, eu serei o rei da floresta! Vida longa, rei! Viva! Se eu fosse o rei da floresta, o tal, o bom, o rei! Eu dava um show na floresta com meu cetro de prata de lei. E seria um deus ao soltar a voz com meu ro e mais ro, o meu sorrir. E eu lançar assim meus bemóis sem fim, emoção sem par e o mistério ao ar. Toda a glória que eu sonho. Eu, o rei. Filhinhos correndo assim de mim, macacos se inspirando em mim pra bancar os tais entre os animais com a moda que eu lancei. Eu, tu, eu, tu, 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 o mágico mandou vocês irem embora. É embora? Não pode ser. Ele está irredutível. O mágico é soberano. Quando ele não quer, não vai acontecer. Ai, a gente veio lá de onde Judas perdeu as horas pra nada. Eu tava tão feliz. Eu pensei que eu tava a caminho de casa. Ai, não chora, Dorothy. Você vai enferrujar. Oh, ei.
A gente vai dar um jeito. É, a gente vai dar sim. A tia Emma era tão boa comigo e eu nunca reconheci. Eu fugi de casa, fiz ela sofrer. O professor Marvel disse que ela estava doente. Ela pode estar até morrendo, é tudo culpa minha. Eu nunca vou me perdoar, nunca, nunca. Deus. Por favor, para de chorar, para de chorar. Eu vou dar um jeito e levar você para ver o grande mágico, pronto. Obrigada. De nada, que isso. Eu também conheci uma tia Emma um dia. Ela é tão linda. Por aqui, venham, venham, por aqui, vamos. Que eu tava pensando aqui, que na verdade, eu não quero tanto assim conhecer esse tal de mágico de Oz aí que vocês tanto falam. Eu acho que eu vou ficar esperando vocês aqui do lado de fora. O que foi, Leão? O mágico vai te dar coragem. Eu tenho medo de pedir. Para com isso, Leão. A gente vai ficar com medo todo mundo junto. É melhor. Pisaram no meu rabo! Foi você que pisou nele, a coisa pintosa. Oi, eu tô falando, eu sou esculachado assim desse jeito, ninguém acredita. Por aqui, vamos andando. O grande Oz espera por vocês. Me avisem quando acabar. Eu sou Oz, o grande, o poderoso. Quem são vocês? Quem são vocês? Vou ter que perguntar de novo. Ela fala! Eu, com sua licença, eu sou a Dorothy. Viemos pedir para o senhor... Ai, minha moça! Grande e poderoso Oz, sabe por que vocês vieram? Um passo à frente, homem de latas. Você ousa vir aqui me pedir um coração? Uma lata velha, enferrujada, barulhenta, arrebentada e escangalhada. Não, sim. Seu Oz, é, né? É que a gente estava, ainda há pouco, andando pela estrada de tijolos... Silêncio! E você, espantalho? Ah, não! Eu não quero ir! Tenho o desplante de pedir um cérebro? Seu amontoado inchado de palha de sofá velho. É sim, Vossa Excedência. Não, Excedência não. É, seu meretríssimo. Ah, gente, me ajuda, pelo amor de Deus. É, sua majesticidade. Ah? Basta. Ah! E você, Leão? Então, não vai falar? Sua coisa peluda. Ai, que coisa! Você devia ter vergonha na cara de ficar assustando o coitadinho desse jeito só porque ele veio pedir ajuda! Silêncio, atrevida! Magnânimo Oz tem toda a intenção de atender aos seus pedidos. Hã? Como assim? O que foi que ele disse? Você tá bem? Ai, sou um pouco surdo, mas o que foi mesmo que ele disse aí? Que ele vai ajudar a gente. Ah, é? Mas primeiro, vocês devem mostrar que são dignos executando uma pequena tarefa. Uma pequena travessa? Só isso? É só dizer que a gente faz. É. Trago minha vassoura da Bruxa do Oeste. Ui, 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 ui,
fazer isso, a gente vai ter que matar a bruxa? Não. Tragam minha vassoura e eu atenderei a seus pedidos. Agora vão. O Leão tá com uma dúvida. E se ela matar a gente primeiro? Eu disse vão! Ai, Tamir, não precisa berrar, eu já tô indo! Exército Wink! Avante! Chega, por favor, eu não tô suportando, estou com dor de cabeça. Estou tentando dormir. Fica esse inferno na cabeça. Estou sofrendo, vocês não têm ideia. Vocês vão passar a semana inteira ouvindo isso, hein? Escuta o que eu tô falando, isso gruda mais que cocô na Melissa. É desesperador. Por favor, não cante mais isso. Essa música é feia, é chata. Canta uma coisa mais animada. Canta, sei lá, um Opangana Style. É porque é melhor, mas é melhor. Mas é que desde que você rasgou o couro do nosso atabaque, a gente não consegue marcar outro ritmo, é muito difícil. Mas não é ritmo, Zêmula. Não tô falando de ritmo, eu estou falando dessa letra. Entendeu? Essa letra é ruim. O que, que quer dizer isso? O quê? Exatamente! Esta meleca dessa palavra quer dizer o quê? Tá, mas de qual palavra você tá falando? É o-yo-yo? Peraí, cada uma que é? Você tá de onda com a minha cara? Você tá me tirando? Qual é? Hein? Qual é? Vai cair dentro? Bora! Na verdade, ela é uma marcha wink de guerra, muito Sei. Antiga, é. Que significa... Eu não acredito. Aí pra mim não dá isso, não. Eu corto os pulsos na vertical. Sai daqui agora. Sai daqui agora que eu tô com ódio de você. Não adianta ficar magoado. Estou com ódio. Vou te dizer, a próxima vez que eu for escravizar um povo, eu vou dar um Google antes. Eu não faço mais isso. Eu sei, eles funcionam porque eu faço as coisas com jeitinho. Sobe essa floresta! Peço com jeitinho, ninguém nega. Tô dizendo, mas eu tô cansada de ser bruxa, vou te falar. É muita coisa pra uma pessoa só. A pessoa ser verde, a pessoa viver cheia de tule, a pessoa, sabe? Isso tem uma hora que bate um cansaço. Odeio. Não suporto. Tenho nojo, tenho ódio. Quero cuspir na cara, quero furar o olho. Quero furar a testa. Abomino esta Dorothy, abomino. Se essa menina soubesse, eu vou te falar. Agora estou entendendo por que, que as papoulas não funcionaram. Porque o destino quis que o próprio Oz enviasse essa mocoronga pro meu território. Com essa ela não contava. Mas pra mim não tem problema não, só tô preocupada porque eu acho ela muito lesada. Pode ser que quando ela chegue aqui eu já esteja velha e verde, aí eu não aproveito nada. Cadê Nico, meu macaquinho? Nico! Nico! Ai, que entrada discreta! Eu nem percebi que você entrou. Deixa eu te falar uma coisa. Você sabe que você é o único macaco que tem cérebro no meio dessa macacada toda, né? É por isso que a tia Bucha tem pra você uma tarefa. Tia Bucha tem uma tarefa à sua altura. Presta atenção, olha, seu endemoniado. O caso é o seguinte. Os meus inimigos estão chegando, se aproximando da floresta mal-assombrada. Eu quero só uma coisa. É simples, simples. Eu quero que você e seus homens vão lá, recolham aquela adolescente mondronga, que não é difícil de saber quem é, e o cachorro vira-lata e tragam pra mim. Você pode fazer isso pra mim, minha coisa linda? Como é que é? Você tá exausto? Eu não tô acreditando nisso que eu escutei, meu ouvido na pinico. Meu, você tá exausto? Você tá exausto do que você não se oferece pra lavar um garfo aqui dentro, você não faz nada? Eu vou te dizer, eu sou realmente uma ilha cercada por incompetentes, sabia? Olha, hoje eu tô boazinha, estou fazendo a fofa, eu vou te ajudar, tá? Eu vou fingir que não escutei isso. Então vamos fazer o seguinte, eu vou jogar um feitiço sobre aquela garota, vou deixar ela bem mansinha, você só recolhe ela e o cachorro e traz pra mim, pode ser? Ah, eu, hein, que é mole, senta no pudim, sai fora. Eu vou jogar sobre ela, deixa eu escolher o feitiço, já sei, caramelão envenenado. É, realmente engorda muito, pra mim não dá. Então já sei, sovaco de mocréia. É fedorento assim? Então deixa. Ah! Ô, besourão! Vou
vou jogar sobre ela este feitiço. Não existe animal mais pestilento no meu manual de feitiços do que o besourão. Aquele que for picado por ele vai dançar até cair. E aí, depois, quando ela estiver no chão, você vai lá, recolhe ela e recolhe o cachorro e traz pra mim. Eu mesmo me adorei. Agora vai. Vai, que é uma honra! Vejo a hora de ver esses sapatinhos adornando meus lindos pezinhos delicados. Gente, que joanete é esse? Isso aqui não tava ontem, não. Nasceu de ontem pra hoje. Até deprimi. Winkies, puxei meu trono. Olha, eu vou me abrir meu coração. Eu sou bonita, mas eu tô largada. Reconheço. Eu tô trabalhando muito, gente. Eu vou dar um pulo no Proença. Alguém, por acaso, sabe aonde é que a gente tá? A gente passou por uma praca tem um tempo já. Uma que dizia, bem-vindos à floresta mal-assombrada. Era uma que dizia assim, se você chegou aqui, você tá lascado. Ai. Olha ali outro cartaz. Espero que diga algo mais tranquilizador. Se eu fosse você, eu voltava agora! Ah, que placa fofa! Eu não fico mais um segundo nessa floresta, aí. Eu acho que tem fantasma por aqui. Ridículo, fantasma. Que bobagem, gente. Você não acredita em fantasma? Mas é claro que não, né? Só gente medrosa é que acredita em fantasma. Dorothy! Cadê Dorothy? Eu acredito em fantasma. Eu acredito em fantasma. Eu não tenho vergonha nenhuma de assumir que eu acredito em fantasma. Desde criança que eu acredito em fantasma. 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 Eu também. Você ouviu o que eu ouvi? Esse som não foi nem coruja, nem sagui. Será que sou um grilo, passarinho, passarão? Pra mim tá parecendo que alguém tirou o chão. Meu Deus, tem uma sombra muito feia, miluda. Não sei o que pensar, mas a coisa é chifruda. Não tenho coração, mas tô quase tendo infarte. Quem mandou dizer que não gosta, não faz parte. Meu bico de honra! É isso aí, Leão, manda ver. Mas eu acho uma imprudência, vai, você é roupinha. De que adianta ter um leão no grupo, gente? É um bicho! É um bicho! É um troço! É um troço! Quem é? Quem é? Quem é? Quem é ele na sombra? Quem viu ele? O besourão vem zumbindo, vem voando. Fujam dele, o besourão. Ele vai, ele vem, ele traz, ele tem um som que não dá pra aguentar. Quanto mais ele faz, muito mais ele tem. E o povo só pensa em dançar. Quem não foge, cai na teia, cai na dança do besourão, do besourão. Ele vai, ele vem, ele traz, ele tem um som que não dá pra aguentar. Quanto mais ele faz, quanto mais ele tem. O povo só pensa em dançar. Quem não foge, cai na teia, cai na dança do besourão, do besourão, do besourão, do besourão. Que coisa nojenta! Um cheiro insuportável de brócolis! Socorro! Ai, meu Deus! Quem será? A cascudinha! A cascudinha! Ai, Dorothy! Fica! Só o paradiso e vamos voltar! O que é isso? Ai, ele pica! Ele pica!
mais. Eu não paro, essa dança nunca acaba mais. Tá demais. Pegaram minha perna e jogaram pra lá. Depois pegaram meu braço e jogaram pra lá. O espantalho! Você tá todo espalhado! Eu sei. Me levanta já daí, palhinha. Eu queria, mas eu não consigo alcançar minha perna. Ai, tá bom, a gente meu braço pega. Também, por favor. Eu pego. Ai, a lombar. Olha a perninha do espantalho. E a gente boa pra caramba. Ai. É aqui. Ui. O bracinho. E vamos procurar a Dorothy. É, o leão vai comandar a gente. É, eu vou comandar a gente. Euzinho da selva. Sim, você. Eu vou comandar a gente na luta contra as forças do mal. É isso mesmo. Está bem. Está bem. Farei isso por Dorothy. Com bruxa má ou sem bruxa má, com guarda ou sem guarda, eu vou acabar com tudo! Posso até não sair dessa com vida, mas morrerei lutando! Só peço único, por favor, um favorzinho, hein? O quê? Não deixa eu pirar nessa de herói, gente, eu não sei. Já sei, já sei. Por que que eu não fico aqui mentalizando coisas positivas enquanto vocês vão lá lutar? Não! Eu tenho que... Eu espero que você tenha feito uma péssima viagem. Aliás, muito obrigada porque você veio me visitar no meu humilde castelinho, onde eu vivo em profunda solidão. Ah, me passa esse vira-lata, anda. O que é que você vai fazer com o Totó? Nada, eu vou servir ele no jantar com batatas, só isso. De sobremesa, petit gâteau diet. Anota aí, tem menos pontos. Não! Então, o que é, garota? Eu tô brincando. Você não tem senso de humor, não, só sem graça. Você acha mesmo que eu vou servir esse bicho? Nossa, coisa repugnante, dá até medo.
Se acha que isso aqui vai ficar pior ainda com uma maçã na boca? Nem meus escravos merecem uma refeição dessa. Ah! Aí, ó, te odeia, vai morder tua cara. Não vou fazer nada. leva esse bicho, vai. Pra onde você tá levando ele? Por que que ele não pode ficar comigo? Que é isso, gente? É a hora do inquérito? Não tô entendendo. Por quê? Porque o rio raivoso, que tem a agradável temperatura de 1000 graus centígrados, fica um pouquinho longe daqui. E, by the way, esse cachorro sabe nadar? Eu acho que não. Ih, ferrou pra ele, hein? Acabou a vida desse cachorro. Que a gente vai jogar ele no meio do rio só porque você não quer me dar os sapatinhos. Mas a bruxa boa do norte me disse pra não entregar! E daí? Você é capacha da bruxa do norte? O que a bruxa do norte falar, você vai fazer a bruxinha do norte aquela cafona over? Hein? Se ela falar pula de cabeça, você vai pular? Minha filha, você está diante da bruxa do oeste. Você está sob nova direção. Não me enlouqueça. O caso é o seguinte, presta atenção. Você vai pegar esse dragão de Komodo, tá? Que esse bicho pediu pra ser feio no Vale do Eco, tá? Quero ser feio. Deus ouviu. Você vai levar ele pro meio do rio, você vai pegar a cabeça dele, vai afundar, deixa 10 minutos. Depois você solta e volta pra jantar. Vambora. Não. Peraí, parou tudo. Volta. Ela tá revendo. 2 minutinhos pra ela, diga. Não, por favor, eu te dou o sapato. Eu não quero sapato nenhum, só quero ficar com o Totó. Vocês estão entendendo, crianças, como é que a vida funciona? Você não precisa bater no coleguinho, o negócio é diálogo. Eu sabia que você ia tomar a atitude certa. Olha só, eu... Ai! Corre, Totó! Vai mais longe que você puder! Vai lá! Corre, Totó, corre! Cadê o cachorro? Ele escapou. Ele escapou de você! Ele escapou, mas você não! Como eu tô lesada hoje. Claro! Esses sapatos não vão sair dos pés dessa menina enquanto ela estiver viva. Você está vendo isso aqui, meu bem? É o tempo de vida que lhe resta. Não é muito, mas é o suficiente para eu poder bolar uma morte desagradável, mas também bastante divertida. É claro que você tem como fugir do meu castelo, não vou te mentir. Só quero lembrar o seguinte, a distância daqui até embaixo é bastante longa e a pedra é bastante dura. Portanto, se você resolver pular... Eu te peço uma gentileza. Tira o sapatinho antes e põe no parapeito. Porque eu não estou afim depois de ter que descer e tirar sapato de cadáver, que eu não nasci pra isso. Como é que alguém pode ser tão desagradável, malvado e cruel? Gente, me descreveu em pouquíssimas palavras. Que sensibilidade é essa? Essa sou eu. Ué, gente, por quê? Porque eu vou te falar a verdade. Quando eu era adolescente, eu fui fazer um curso de teatro. E aí nunca me deram um papel que prestasse. Logo, eu fui obrigada a me tornar escrotilda na vida real. Até pra poder me vingar de quem nunca me deu uma chance. Hoje, cortando pra hoje, eu sou a bruxa má do Oeste. Muito obrigada. Ai, tô muito feliz com isso. Você é um monstro! E não tenta me agradar agora não, hein? Você é um monstro, que é isso? Qual é o teu problema? Você tem inveja de mim por quê? Porque eu sou bonita? Hein? Você tá adolescendo mal? Problema teu, meu amor. Isso fica chato pra você. Vem, Nico. Não se mistura com ela, não, que não vale a pena. Vem, Nico. Eu tô com medo, tia Emma. Com tanto medo. Dorothy, onde você tá? Sou eu, sua tia Emma. Tia Emma. Tá todo mundo te procurando. Tia Emma. Dorothy, onde você tá? Eu tô aqui em hoje, tia Emma. Eu tô trancada no castelo da bruxa. Eu tô tentando voltar pra casa pra você, tia Emma. Não vai embora, por favor. Não! Que tia M, essa tia cafona. Olha como é que ela te veste. Você acha que você tá bem, né? Eu acho que você tá ótima. Você vai sujar esse laço agora. Sobra. Vai fazer uma faxina. É o portão de entrada do castelo da bruxa. Ai, a Dorothy está aí dentro deste lugar horrível. Detesto pensar que ela está presa ali dentro. Ai, você não começa a chorar, que a gente não trouxe sua lata de óleo e você já está arranjando demais. Ei. Dizem que esse castelo tem mais de 1000 quartos. Como é que a gente vai fazer para saber... Ai. Aonde ela prendeu a Dorothy?
É um gato? Que gato? Que gato? Gato não late, seu burro. Ah, sei eu. É o Totó. Que Totó, gente? Eu conheço esse latido. Aqui na frente do castelo da bruxa, Totó. Meu sobrinho! Ah, ele vai nos levar até a Dorothy. Mas ainda precisamos descobrir como entrar no castelo, né, Totó? Gente, sei lá, mas vocês não acham meio falta de educação ir entrando sem convite? Olha lá! Quem é esse? Quem é? Gente, que saúde, hein? Ei! Eu acho que eu tenho um plano pra gente entrar lá. Ótimo, ele tem um plano, Doguinho. Pode ser que não funcione. Pode ser que não funcione, Doguinho. Mas pode ser que dê certo. Pode ser que dê certo, Doguinho. O problema é que é muito perigoso. O que que vocês me dizem? Ah, eu digo. Será que não era melhor a gente fazer uma oração para Dorothy? Não! Eu sou amicíssimo de um padre argentino. Vamos escutar o plano do espantalho. Tá bom. Primeiro temos que conseguir 3 vestimentas de Wink. Gente, como é que a gente vai conseguir 3 vestimentas de Wink agora? Gente, não sei, mas o plano todo depende disso. Gente, o que foi? Eles estão aqui. Como assim? Atrás da gente. Dick Puff, né? Não saca nada. Queria Troy, Balestra, Camus, casal. Escuta, querido, você não descola um figurino verde desse pro meu doguinho? Não, cai! Ai, tá, isso aqui! Você fica um luxo de verde. Ele tá vendo fantasma! Vem, Totó! Ai, me espera! Um dia alguma estrela vai ouvir o meu pedido. Segundo, eu vou me transportar então pra lá de toda escuridão, além do mundo, além do arco-íris, logo atrás. A areia já tá quase acabando e aí a bruxa vem me buscar. Glinda, você não pode vir me ajudar agora! Por favor, alguém me ajuda! Não! Não, não, não! Dorothy! Você tá aí? Somos nós, Dorothy. Você está bem? Sim, sim, eu tô bem, mas a bruxa me trancou aqui. Chega pra trás! Eu vou arrombar essa porta! Depressa, por favor, depressa! A ampulheta já tá quase vazia! E um! E dois! E três! Esse dedo... Eu sabia que vocês viriam. E olha quem veio também. Ah, meu Totó. Depressa, que a gente não tem muito tempo. A gente não pode sair com ela pelo caminho da entrada. Que tal a janela? O penhasco é alto. Não se preocupe. Vocês se penduram no meu rabo, que eu me penduro nas minhas garras. Vocês são maravilhosos, todos vocês. O único problema é minha coragem arrebentar do meio. O seu rabo é que tem que aguentar. Ah, é? Janela já, fofinhos. Não. Voltem. Vocês não vão embora assim, tão loucos. Os Winks amaram vocês, acharam vocês fofos. Não é, Winks? Ah, não, gente, que é isso? Que coisa louca é essa, gente? Eu não tô entendendo o que tá acontecendo com vocês. Porque tá chato isso. Todo mundo na floresta comenta que vocês são os chatos da floresta. Tá? Todo mundo comentando mesmo. São chatos, sim. O outro chegou agora. Eu não ia tocar no assunto, mas já que a bruxa má... Bruxa o quê? Ué, bruxa... Maravilhosa! É uma bruxa que eu vou dar um print aqui pra vocês agora.
Ela é linda! Para, nem fiz a raiz, gente. Fez a raiz, sim, não é possível. Ela é linda, é uma beleza alternativa, mas olha nos underground só da ela. É Tule Negro, é Swarovski, é Onyx. Eu queria agradecer a vossa hospitalidade, jovem senhor. Dizer que nós já estamos de retirada porque nós não temos... De jeito nenhum, pode parar. Vocês vão ficar. Gosto muito de você, Leãozinho. E agora é a hora do meu solo musical. Vocês estão loucos, esperei até agora. Todo mundo agora vai ter que ouvir. Maestro, mi sobre si, no solfá, sem dó. Ciranda, cirandinha, todo mundo se ferrou. A areia do relógio era pouca e se acabou. Isso significa que vocês vão morrer. Tan, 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 tan. Muito bem, minha vassourinha ficou até nervosa agora pra escolher quem vai ser o primeiro. Olha só, ela tá agitada. Será que vai ser o Leão Mariquinhas? Acho que não. Será a Breguice do Arco-Íris? Também, e o Homem de Lata tá fugindo nessa velocidade, ninguém pega. Esquece o Homem de Lata. Então eu acho que vai ser o Espantalho. Não, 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 por favor, não. O que é, Espantalho? Você não quer pegar um bronze? Não. Deixa ele em paz, você não tá vendo que ele tá com medo. Eu já volto com você, 2 minutos, Baranda. Agora você vai ver o seu amiguinho virar fumaça. Não, por favor, por favor. Tarde demais, Espantalho. Agora você vai pegar fogo. Não, eu não vou deixar. Uau, não, eu não acredito. Ela jogou água em mim e agora eu tô derretendo, Quem diria que uma baranga com cara de boazinha iria acabar com a minha personalidade neostroboscópica e apocalíptica? Não me deixem ir, Winkies. Oh, we, oh, we, oh, oh, we, oh, we, oh. Ela morreu! Você a matou! Eu não queria matar ela. Eu não queria mesmo, mas sei que ela ia tacar fogo nele. Viva Dorothy! A bruxa mais está morta! Viva Dorothy! A bruxa mais está morta! Você agora é a nossa rainha. Oh, io, io. Pode parar! Oh, io, pode parar! Io. Totó, acha essa música uó! É muita bondade de vocês, mas eu preciso voltar pro Kansas, pra minha casa. A vassoura da bruxa, a gente pode ficar com ela? É claro. Ela é toda sua. Obrigada. Agora é só a gente voltar pro mágico e dizer pra ele que a bruxa morreu. A bruxa morreu! Tindom, ela morreu, já senhor, já derreteu. Tindom, a bruxa já morreu. Não tem mais assombração, tem não, tem não, tem não. Agora é só cantar, cantar. E o povo canta tindom, agora é só pra lá, lá. A bruxa já morreu. Aproximem-se se tiverem a ousadia. Não posso crer nos meus olhos. Por que você voltou? Por favor, moço. A gente fez o que o senhor mandou. A vassoura da bruxa tá aqui, nós derretemos ela. Ah, isso foi muito engenhoso. Sim, senhor. Agora é a vez do senhor cumprir a sua promessa, por favor. Bem, vou pensar melhor nesse assunto. Vão pra casa e voltem amanhã. Amanhã? Amanhã? Mas eu quero ir pra casa agora. Você já teve tempo suficiente. Não despertem a ira do poderoso Oz. Eu disse pra voltarem amanhã. Ai, se você fosse mesmo grande e poderoso, você ia cumprir as suas promessas. É! Como se atreve a criticar o poderoso Oz? Oi. Criaturas ingratas. Vocês devem se considerar sortudos. Eles concederam uma audiência amanhã e não daqui a 20 anos. Agora vão! Totó! Falou e disse, agora vão! Totó, sai daí! E sujou. Quem é você? Como? Quem sou eu?
Esse cara sou eu. Ah. O grande, poderoso, mágico de Oz. O quê? Cada um desse chapéu aí. Você é o mágico de Oz? Duvido. Aham, sou eu mesmo. Eu não acredito em você. Bom, eu sei que você não acredita, mas é a verdade. E não existe nenhum outro mágico além de mim. Você é farsante! Pode escrever! Eu sou um farsante mesmo. Você é um homem muito mau. Não, isso não, querida. Eu sou um homem bom. Um ótimo homem, até. Mas um péssimo mágico. Um mágico a mais, um número a mais, num circo qualquer. Acende um clarão, entorta a colher. E o povo acredita e sorri quando vê que ele fez, que ele quis, que ele crê. Um mágico a mais, um cínico a mais, um velho qualquer. A vida é sem graça e o tempo voa, voa. Mas eu sou um mágico fajuto mesmo. Fajuto é o coração que você prometeu pro homem de lá, tá? O coração do homem... E a coragem do leão medroso, hã? A coragem do leão... E o cérebro do espantalho, hã? Olha, qualquer um pode ter um cérebro. O cérebro é uma coisa muito medíocre. Hoje existem homens que entram nas universidades para de lá saírem grandes pensadores. E alguns até saem com os pensamentos bem razoáveis mesmo. Mas nenhum deles tem mais cérebro que você. Olha, se viu! Viu, mas bom, tem uma coisa que você não tem. O quê? Um diploma. Ajoelhe-se. Ajoelhável, se digo. Portanto, eu concedo a você, pela autoridade a mim atribuída, o diploma honorário de PHP. PHP? Doutor em pensatologia. No triângulo, retângulo, quadrado da hipotenusa é igual à soma dos quadrados dos catetos. Que alegria, que felicidade! Eu tenho um cérebro! Como é que eu posso te agradecer, hã? Não precisa agradecer, não. Tá tudo certo. Quanto a você, meu nome, meu amigo, você que incorre na perigosa ilusão de que só porque foge do perigo você não tem coragem. Bobagem. Você está confundindo coragem com falta de sabedoria. Hoje existem homens que são chamados super-heróis, mas não têm mais coragem que você, não. Agora, eles têm uma coisa que você não tem. Uma medalha. Hã? O que você pensou? Ajoelhai-vos. Ajoelhai-vos também. Portanto, pela grande coragem demonstrada na batalha contra a bruxa Xexelenta, eu passo a você a Gran Cruz dos Valentes. Você agora é membro da Legião da Coragem. Eu queria agradecer à mamãe, ao papai, não adianta se esconder, e a todos aqueles que me ajudaram a chegar aonde eu chego. Gay! Quanto a você, meu enlatado amigo, você que tanto quer um coração, você não sabe a sorte que você tem de não ter um coração. Corações serão sempre inúteis. Um coração, quando se quebra, olha, o coração partido é uma coisa muito complicada, viu? Mesmo assim, eu quero um! Ele quer! O senhor prometeu! O senhor vai ter que dar o coração pra ele. Coração já! Então, tá. Hoje existem homens, querido, pessoas que um dia que não fazem nada o dia inteiro. Mas no final do dia,
praticam uma ligeira boa ação. São chamados gente boa. Gente boa. É, gente boa, que não tem mais coração que você. Agora, isso é uma coisa que você não tem. Um fã-clube. Um fã-clube! Exatamente. E olha aqui. Isso aqui é um presente. É um presente. Olha aqui. É um presente, um mimo. Vai! Seu primeiro fã. Seu primeiro fã. Logo você terá dezenas de fãs. Depois centenas de fãs. Depois milhares de fãs. Depois uma fanpage. Olha! Eu tenho coração! Ele pisca, gente! Ele bate, ele faz um barulho sensacional! Escuta! Os amigos da Dorothy são tão maravilhosos! Vamos, nós! A gente realmente... E a Dorothy? E a Dorothy? Nada. Agora é a vez da Dorothy. Gente, que isso? Que coragem! Bom, eu acho que ele não tem nada pra mim. Ah, como é que você faz que a menina tá triste, tá chorando aí, ó? Olha, vocês estão me obrigando a uma decisão cataclísmica. A única chance da Dorothy voltar para o Kansas é eu mesmo levar. Você faria isso? Você poderia. Você é mesmo um mágico sabido bastante para conseguir? Minha querida, suas dúvidas me magoam. Saibam que eu, um cidadão do Kansas... Do Kansas. Sou um as do balonismo, um viajante de balões. E um dia, um dos balões que eu pilotava pousou no centro dessa nobre cidade e eu fui imediatamente aclamado Oz, o mágico número uno, Deluxe. Deluxe, palavra de origem francesa relativa a luxo. Merci beaucoup, agora eu sei. Bem, o tal emprego não tinha lá muitas mordomias, mas eu fui ficando assim mesmo. E o que é melhor, eu guardei o balão. Sim, pensando na possibilidade de um dia ter que deixar essa nobre cidade repentinamente. E o balão está pronto para voar. Veja, Dorothy, não é lindo? É lindo. Então, é nesse veículo maravilhoso que eu e você, Dorothy, voltaremos para o Kansas. Mas antes, um pronunciamento. Obrigado. Cidadãos de Oz, eu, seu mágico por excelência, declaro que estou prestes a fazer uma viagem perigosíssima pela estratosfera. E decreto que, na minha ausência, até meu eventual retorno, o espantalho, por seu cérebro altamente superior, governará em meu lugar. Assessorado, é claro, pelo homem de lata e seu novo coração. E ainda pelo leão, por sua bravura extraordinária. Obedeçam a eles como se obedecessem. Amém. Bem, parece que estamos prontos para voar. Suba a bordo, Dorothy. Sobe, Dorothy, enquanto o vento está a seu favor. Cadê o Totó? Eu não posso sem ele. Totó? Totó! Deixa comigo, vou buscar. Peraí, não largue essa corda, hein? Totó! Esse procedimento é irregular. O balão está subindo! Eu não sei pilotar esse balão. Vai aí, e esse mágico idiota arruinou minha saída triunfal. Aqui está o cachorro. Por favor, você não pode sem mim. Puxa, agora eu tenho certeza que eu nunca mais vou voltar para casa. Então fica com a gente, Dorothy. A gente quer você aqui. Eu tenho que voltar para o Kansas. Você não gosta da gente, Dorothy. Vocês sabem que eu gosto. Mas tem outras pessoas lá. E eu amo muito todas elas. E agora elas viraram só um sonho bem longe daqui. Um sonho nunca é longe demais, Dorothy. Linda, você pode...
pode me ajudar? Você me ajuda? Mas, querida, você não precisa de ajuda. Você sempre teve o poder de voltar. Eu? Hã? Sim. Com licença, dona Glinda. Claro. Mas por que você não falou isso pra ela antes? Porque ela nunca acreditaria em mim. E ela tinha que aprender por si mesma. Mas o que foi que você aprendeu, Dorothy? Bem, eu acho que não basta só querer ver o tio Henry e a tia Anne. Eu aprendi que quando eu quiser ir atrás daquilo que meu coração deseja, eu não preciso ir muito longe. Eu tenho que procurar no meu próprio quintal. Porque se eu não achar ali, é porque, na verdade, eu nunca perdi. Não é isso? É só isso. Ai, mas isso é tão fácil. Eu devia ter pensado pra você. Eu devia ter sentido por você. E eu devia ter lutado pra te mostrar. Não. Ela tinha que descobrir sozinha. Agora, esses sapatos mágicos vão te levar pra casa em 2 segundos. E o Totó também? O Totó também. Vai ser tão difícil dizer adeus pra vocês. Eu amo tanto vocês todos. Adeus, homem de lata. Não chora, assim você enferruja toda hora. Agora sei que eu tenho um coração, pois ele tá partido. Adeus, Leão. Eu sei que não é certo, mas eu vou sentir saudade do jeito que você ficava berrando, pedindo socorro antes de você encontrar a sua coragem. Eu acho que eu vou berrar de novo. Eu queria te espantar. Você foi meu primeiro amigo aqui. Eu acho que eu vou sentir mais falta de você. Um cérebro. Não ajuda nada numa despedida, né, Dorothy? Adeus. Eu vou sempre pensar no você. Você está pronta agora? Sim, sim, por favor. Antes que eu mude de ideia e fique para sempre. Então, agora feche os olhos e bata os calcanhares 3 vezes. Pense, e pense de novo, e de novo, e de novo, que não há nenhum lugar como a casa da gente. Não há nenhum lugar como a casa da gente. Não há nenhum lugar como a casa da gente. Não há nenhum lugar como a casa da gente. 2. Não há nenhum lugar como a casa da gente. Adeus, Dorothy. Se o mundo é só um lugar sem graça, onde o tempo passa devagar, sei que existe um lugar melhor. Se lá no céu tudo é cinza e triste, e se a chuva insiste em não parar, tem um mundo de outra cor, bem ali depois do sol, logo atrás daquela.
Dorothy, vê se nos ajuda pelo menos hoje e arruma um lugar onde não haja encrenca pra você. Tudo que eu vejo é uma mulher que acha que fez tudo o que pôde e que está sentindo terrivelmente a sua falta. Este cão é uma ameaça à comunidade. Olha o tamanho das minhas olheiras, eu não durmo há semanas. Amigos de Dorothy. Gostei! Você começa pelo princípio, passa pelo meio e ao chegar ao final, você para. Spi, Dorothy. Dorothy! Dorothy! Essa menina sozinha nessa tempestade. Acho melhor a gente voltar para a cidade e avisar o xerife. Não, não, não. Veja. Aqui está ela. Dorothy! Dorothy! Graças a Deus. Dorothy! Rapazes, ela está aqui. Avisem a Anne e tragam o cobertor. Bom, ela está com um galo na cabeça do tamanho de um ovo de avestruz, mas não está sangrando. Veja, ele está acordando. Hã? Oi, mágico Josh. Mágico Joyce, eu? Não, não, eu sou o professor Marvel. Mas você pode me chamar do que você quiser. Não, não, você era o mágico. Era? E você, tio Harry, era o guarda. Guarda? Como guarda? Ai. Querida, por um minuto achei que você tivesse deixado a gente. Mas eu deixei vocês, tio Harry. Esse é que foi o problema. Eu fiquei dias e dias tentando voltar. Dorothy, acho que você teve foi um sonho. Não foi um sonho. Ela está bem! Ela está bem! Dorothy, minha querida! Lembra do seu amigo Zeke? Você era o leão. Leão? Que leão? Dorothy! Hickory! Olha quem tá aqui! Esqueceu da minha cara? É claro que não, mas cadê o espantalho? Tá aqui o cobertor que o senhor pediu! Olha aí! Ai, Dorothy, pelo amor de Deus! Você perdeu a sua palha toda! Palha? Dorothy! Tia aí! Deus, Dorothy, você tá bem e é salvo! Ai, graças a Deus! Graças a você, tia aí, você me mostrou como usar os sapatos! Sapatos? Querida, você fugiu, mas não merece nenhuma sapatada. Não, não, vocês não estão entendendo. Eu tava num lugar real, lugar de verdade. E eu lembro que algumas coisas não eram muito boas, mas muita coisa era ótima. E vocês estavam todos lá. Você ficava sempre enferrujando. E você ficava puxando rabo. Não, rabo não. Que isso? Eu não. E você era um farsante. Eu gostei dessa parte, não. Dá pra pular esse pedaço? Ninguém acredita em mim. É claro que a gente acredita, meu amor. Mas tá na hora de você ir pra cama agora. A casa voltou? Ela caiu em cima da bruxa, sabia? Ah, o ciclone passou direto por ela. E não foi uma casa que caiu em cima da senhorita Gold. Foi um poste que caiu. Tá? E ela vai ficar sumida até tirar o gesso da perna. Vai. Então, Totó tá a salvo. Nós dois estamos salvos. Estamos em casa. Em casa. E vocês estão todos aqui? Eu nunca mais vou sair daqui. Porque eu amo muito todos vocês. E a tia Em, não existe mesmo nenhum lugar como a casa da gente.